Pereira, brasileiro casado com mexicana. Walter Luiz Barbieri, brasileiro casado com mexicana. Claudemir Antônio Barbosa Matos, brasileiro casado com francês. Gisele Medeiros, brasileiro casado, brasileiro solteiro maior. Comerciante, presidente e colunário da cultura. José Costa, brasileira solteira maior, professora presidente de mestre cidade. Recebendo-se matrimônio por sua livre e espontânea vontade e sob o regime da comunhão de relação de Deus, os contraentes. Claudelino Braz da Silva, estado civil solteiro com 20 anos de idade, natural deste estado, nascido em Itajaí, em 6 de outubro de 1973. Residente judiciário da rua Oscar Vieira, neste município. Filho de Braz da Silva, nascido a 3 de fevereiro de 1957. E de dona Adulce Souza Silva, nascida a 19 de janeiro de 1953. Domiciliado juizeiro da rua Oscar Vieira, neste estado. Com dona Hélida Medeiros, estado civil solteira, com 19 anos de idade, natural deste estado, nascido em Janeiro, em 18 de junho de 1974. Residente e domiciliar da Rua Giralda, na Vila da Conceição, neste município. E para constar, lá deste jeito, que vive achado como forma de pai de vida nem assinado. Eu já era só o pessoal que me ensinou e agora eu já tenho a senhora. Senhor Claudelino Braz da Silva, quero receber a senhora Rita Hélida Medeiros, o senhor Júlio Chico. A senhora Rita Hélida Medeiros, quero receber o senhor Claudelino Braz da Silva, o senhor Júlio Chico. De acordo com a vontade, temos que tratar uma oportunidade de ensinar. Se receberem com mais. Eu não vou dar nem para trás da Eu tenho que ser diferente.
pai social, mestre querido, aqui diante de ti estamos, Senhor. Estenda as tuas mãos para abençoar todos os que estão presentes. Ajuda, da graça, para que esta festa de casamento, Senhor, siga de alegria para todos os participantes. Isso é o que nós te pedimos, a tua bênção, em nome de Jesus. Amém. Todos podem sentar. Thank you.
todos ouviram, riram e falam sobre a noiva e o noivo. Aqui se depara com uma festa de casamento, quando que parentes e amigos se ajuntam, se encontram para essa festa. Uma coisa muito maravilhosa para os pais da noiva, para os pais do noivo, estão vendo, está casando a sua filha, seu filho. Isso é coisa muito linda. Portanto, por isso, que há tantos exaltando o joio. Isso é muito bom, porque é uma festa mesmo. E todos os convidados vêm para participar, seus testemunhos, e também depois para ir ser recepcionado ou jantar. Isso também faz parte do joio, que é uma festa, e todos que vêm, e seria também nada menos, nada mais que um bom encontro para ver pessoas, amigos, que há tempo não vejo, há tempo não se encontram, e numa festa assim a pessoa se sente muito contente porque vê seus companheiros, companheiras, e muitos anos se passam e não se encontram. Numa festa dessa, as pessoas se encontram e se alegram também. Mas maior alegria hoje é para os noivos. A Bíblia diz, assim como o noivo se alegra com a noiva, o Senhor se alegra da sua igreja. O que diz? Fez um boneco. Mas esse boneco não foi feito muito feio, não. Porque Deus disse fazer a sua imagem e semelhança. Alguém disse, esse boneco é um vaso de barro, ele vai para a terra dele, não sou. Esse corpo, ele deve ser zelado, cuidado, muito bem cuidado. Viu? Porque dentro dele, ele tem outra personagem que se chama o Espírito, o homem interior, o íntimo, ou a mulher. E lá o grande sábio Salomão diz que chegaria o dia. E esse corpo vai ao pó, mas o Espírito volta a Deus aqui para o novo. Querer ele ser salvo é mim, mas vai voltar para Deus, vai. Vai dar conta de onde Deus vai. E Deus fez o anel, formou do pó na terra, preparou o jardim e colocou Adão no jardim. O casamento, meus irmãos, de amigo, não é uma coisa passageira. Não é uma coisa para pouco tempo, mas o casamento, só a morte pode separar. Arrumar um casamento por aí agora e ter o divórcio. Casa-se e depois se divorcie. Mas esse divórcio não é nada mesmo de o que um cumprimento das Escrituras da Bíblia Sagrada, que diz assim como foi nos dias de Noé. Que casados e dados em casamento, assim também será no dia da vinda do Filho do Homem. Mas o moço que teme a Deus, a moça que teme a Deus, ela não tem esse pensamento, nem tão pouco não tem esse pensamento. Mas o pensamento é de terminar a vida do mundo. De hoje em diante, eu não vou me levantar mais cedo de manhã cedo para fazer o seu café, o seu lanche, a sua comida para ele, para o seu serviço. Cuida dele, porque agora eu vou ver. O pai da noiva podia dizer para a noiva, até aqui eu cuidei dela. Até aqui eu tive ciúme dela. Até aqui eu sempre aconselho dela, mas agora você vai cuidar dela. Quando ela estava vendo, eu e a esposa, nós estávamos vendo a sua vida, mas agora você vai cuidar. Certo? Disse, olha, eu acabou o nosso braço, eu fui na vizinha, acabou o carinho de café.
café que não tinha, ele não tinha café também, ele teve um gato, na cozinha, me deu café, eu fiz café, na tela, agora toma esse café, depois vai lá, compra o gás, compra o café para nós, compra o açúcar, compra o papel da casa. Tudo bem, então vem, então nós vamos tomar esse cafezinho e depois vamos junto no mercado. Aí é beleza. Mas se eu responder, se você responder, já acabou, acabou porque você tomou café, já acabou porque você comeu. Nunca diga que acabou. Quem está voltando, gastaram o dinheiro e agora precisa comprar mais. Nós vamos passar para o papelzinho, né? Rapidamente. Vamos ficar a pé. Vamos ver as letras italianas. Eu não gosto muito de fazer casamento não, viu? Não tem muita prática, não. Não tem muita prática. A palavra de Deus, honrando-a assim. Mas, querido, queres receber a Érica como a tua legítima esposa? Sim. Não vai querer, vai dizer que não, né? E a Érica? Quer receber o Valdemirinho como a teu legítimo esposo? Muito bem. Prometo diante de Deus, prometo diante de Deus e das testemunhas presentes, das testemunhas presentes, ser fiel a ti, ser fiel a ti, te honrar, te honrar, te proteger, te proteger, te amar, te amar, até que a morte nos separe, até que a morte nos separe, porque onde pousares à noite, porque onde pousares à noite, pousarei eu. Pousarei eu. O teu povo é o meu povo. O teu povo é o meu povo. E o teu Deus é o meu Deus. O teu Deus é o meu Deus. Prometo diante de Deus. Prometo diante de Deus. E das testemunhas presentes. Das testemunhas presentes. Ser fiel a ti. Ser fiel a ti. E te honrar. Te amar, até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. Porque onde pousares à noite, pousarei eu. O teu povo, é o meu povo. E o teu Deus é o meu Deus. O teu Deus é o meu Deus. Muito bem. E é quinta noite. O irmão Carlos, o dirigente, é o dirigente do noivo. No domingo, é dia. Abençoa, Senhor, os teus servos que agora estão disponíveis. A vida do teu servo, nesta vida que agora ambos vão viver casado, junto, e assim que o seu lar seja abençoado e protegido pelas tuas abençoadas mãos. Isso é que nós te pedimos em nome de Jesus.
te abençoe a todos e a seus parentes e amigos que estão sendo convidados para esta sessão. Abençoe, cuida, mata, livra de todos os perigos. Assim nós pedimos a tua bênção em nome de Jesus. Que Deus abençoe. E os irmãos que já estão chegando para o culto, fiquem para o culto, viu? Nós vamos já. Thank you.
Thank you.
nothing, yeah, yeah. He'll change the world for a good thing he's found. If she is bad, he can't see it. She can do no